Tô com a FZ15 aqui, tô tendo um problema seríssimo. Eu estava tendo um problema seríssimo com essa moto. Acabei de solucionar, já tem mais ou menos 1000 km, uma semana mais ou menos. E eu gostaria de mostrar pra vocês como solucionar, galera, o barulho chato da corrente. Eu tinha que lubrificar bastante a corrente para sumir um pouquinho aí do barulho que ela fazia. Pensei várias vezes em trocar o kit dela. Procurei o kit dela em várias lojas. O kit dela tá em média aí R$ 600, R$ 500, R$ 600 na concessionária. Eu achei muito caro, então eu falei, não, eu tenho que achar um outro jeito de consertar esse barulho aí sem interferir tanto na moto e também não custando muito caro. Consegui achar um jeito, não custou caro, galera. Gastei em média aí R$ 70, é o que você vai gastar para solucionar esse problema e ficou perfeito. Eu rodei mais ou menos 22 mil km com essa moto. Espero que eu vou rodar mais 22 mil aí com essa troca, essa substituição que eu fiz e solucionei esse problema. Vou passar para vocês nesse vídeo tudo que você precisa saber para acabar com esse barulho da corrente, valeu? Então fica com o vídeo. Trinca! Família, troquei a correntezinha da moto. Coloquei outra corrente para sanar aquele problema que eu tava tendo do barulho do peão. E eu troquei o peão uma vez, vocês viram que não adiantou muito. O barulho persistiu depois de um tempo. Então eu efetuei a troca da corrente. Vocês podem ver que a coroa ainda tá um pouquinho gordinha, galera. Ó, ainda dá para rodar um pouquinho ainda. Tem 20 mil quilômetros rodados. Prevejo rodar até mais 20 mil aí, mais ou menos. Essa é a minha esperança. Coloquei uma corrente normal, uma corrente da Bros. Porque o entre-eixo dela é bem maior do que a da Phaser normal, que a nossa Phaser 150. Então coloquei um corrente da Bros para dar certinho, ao invés de colocar gomo, tirar gomo dessa corrente aí. E a nossa corrente velhazinha aí, que ó, cansada de guerra, galera. Eu via que aqui dentro, ó, já tava tendo uma folgazinha. E agora, olhando essa daqui, eu vejo que realmente tinha uma folga muito grande, mano. Olha lá, já tá bem... Meu kit aí, como é que tá? E o peão. E por isso que tá fazendo esse barulho. Ó como ela não tá mais casando certinho, tá vendo? Ó lá, ó. Essa face aqui, ó, tá aparente. Já a face de trás tá bem colada. Um problema dessa corrente aqui, galera, é que você não pode deixar de lubrificar ela. No meu caso, eu lavei a moto, efetuei toda a limpeza da corrente e não engraxei a tempo hábil. Saí para rodar e não engraxei a bendita da corrente. Ela esquentou, provavelmente empenou ou barreou algum dos retentores. E agora eu tô efetuando a troca. Vou efetuar a troca do peão e da corrente também. Vamos ver se vai solucionar o problema, que isso daí tava me incomodando bastante. Eu tava trabalhando muito triste aí, porque quando eu andava com ela em baixa rotação, precisando principalmente da tração, ela fazia um barulho terrível, mano, passando muita vergonha. A moto bonita, lavadinha, e essa corrente aqui pagando mico da desgrama. E aí hoje a gente vai fazer a troca e a substituição da corrente e vamos ver a pastilha de freio ali, se vai precisar trocar logo agora, e a gente efetua a troca também. Vamos terminar esse serviço e a gente volta, mano, com a corrente esticadinha já no lugar. Galera, ele precisou fazer esse procedimento nessa daqui também para arrancar ela, já que ela vem de fábrica aí sem elo. Então ele efetuou a retirada de um elo aqui com essa lixadeira aqui. E agora ele precisou tirar só apenas um gomo aí para poder ficar bonitinho aí na moto. E então ele cortou com a mesma esmerilhadeira aí para poder ficar fácil a retirada e não precisar daquele negocinho que tira a goma. Olha lá, tirou, já foi. Aí, galera, ó, tirando apenas um goma aí do kit da Bros, vocês ficam certinho, né? Perfeito aí, tirando apenas um goma do kit da Bros.
corrente nova. A gente vai rodar bastante aí, fé em Deus. Dá uma apertadinha aqui, uma folgadinha pra poder ficar mais justo. É um talento, né, mano? Talento pra fazer a troca da pastilha de freio. Vocês viram lá que eu fiz a substituição da corrente e agora fazer a substituição da pastilha de freio. Já ele vai dar uma olhada na pastilha dianteira ali, né, mano? Pra ver se tá boa ainda, dá pra rodar. E vamos que vamos, mano. Não pode parar, não. Correria aí. É, a corrente, galera, ficou R$60, mais o peão, R$15. O total deu 60 mais 15, R$75. Agora vamos tocar a pastilha de freio. E aí, pronto, finaliza. Por hoje, finaliza, né? Esse QRU aí que tava acontecendo, esse problema que tava acontecendo. Então, efetuou a troca, substituição e pronto. Vamos rodar mais um bom tempo aí, sem dor de cabeça. Lembrando também, eu salvei um cara aqui, né? O cara chegou pra tocar a pastilha, pra ver aqui. Quando eu olho pra coroa do cara aqui, a coroa do cara, mano, torou assim, ó. Questão de 5, 6 dentes de vez, assim, ó. Partiu. Em dois lugares na XRE. O cara, velho, eu vim 140 ontem mesmo no interior. Meu Deus, ele fala assim, eu falei, rapaz, meu Deus. Rapaz. E ele veio fazer o quê? Só veio trocar a pastilha. Olha pra ele. Ele veio trocar o kit. Foi Deus na vida dele, né, mano? A 140, a bicha da foto, a coroa tava faltando 5 dentes de vez, estourou e ficou, tipo assim, a corrente ficou no vazio. Calma, pastilha. Aí, galera, aqui é a pastilha velha. É, comi um pouquinho essa daqui, não é? Essa você deixou gastar. Essa daqui eu deixei gastar, legal. Um pouquinho disso, né? É, pra isso. Olha a gordurinha que vem na nova, galera, ó. Olha a diferença da nova pra velha, mano. Olha isso. Hoje eu extrapolei, mano. Aqui é a nova e aqui é a velha. A bicha chega. Oh, é, botar na velha. Hoje, jogue bem longe. Vou parar na Honda e devolva eles. É o quê? Os parafusos que a Honda bota na ignição que vem sem cabeça. Ah, entendi. Ah, é da ignição, é verdade. É 150, né? 150, mano? 150. Olha o motorzinho. Essa é a phaser no caso, né? É. Eu achava que era 250, cara. O Gelato pegou a primeira. É, o design é parecido. É, mesmo, quase a mesma coisa. O design, na verdade, ele... Replicaram. 150. É. Praticamente replicaram o design. Ó, galera, troquei o pneu. Vou fazer um vídeo específico sobre esse pneu aí, galera, com vocês. Ficou muito bom, gostei bastante. A galera fala que ele é ruim. Eu vou explicar. Ele é bom. Mas você tem que saber usar esse pneu aí. Eu vou explicar no próximo vídeo aí. Fiquem ligados que eu vou falar só sobre esse pneu no próximo vídeo. Aí, galera. O cara terminando aí. Ó, mano, tem como você dar uma olhada só a dianteira pra mim, velho? Eu tô querendo... É. Só pra ver se ainda troca já. Roda muito? Ah, mano. Aí, galera, essa daqui eu troquei aqui, demorou pra caramba, mano. Essa daqui é uma elefante, eu acho, ó, 700, 900, muito boa. Por enquanto só tô trocando a roda traseira, trocando só a lona de freio, a pastilha de freio traseira, galera, porque como eu trabalho com aplicativo, eu prefiro acionar mais a traseira, que ela reduz o cliente vir pra frente, tá ligado? O cliente não vem tanto pra frente como se eu apertasse só a roda dianteira. Então, eu prefiro apertar o de trás pra poder facilitar. E essa daqui é mais fácil de achar, que é a da nossa FZ, Phaser 250. Crosser. Isso. Então é mais fácil de achar essa daqui do que aquela ali, que é um pouquinho mais complicada. Mais ácido, você pode colocar da Bros aqui também. Mas aí, eu prefiro fazer isso aí. Então...